alerta geral bate-papo político com os jornalistas Luzenor de Oliveira e Beto Almeida o novo cenário começa nesta semana na área habitacional do país, principalmente para famílias de baixa renda. O presidente Luiz Inácio Lula da Silva lança nesta terça-feira, na região Nordeste, o programa Minha Casa Minha Vida, ou seja, relançamento das obras do Minha Casa Minha Vida. As informações chegam agora com o repórter Sátrio Sales. A semana é de preparativos para quem se prepara para descansar. Ou pular o carnaval que começa na próxima sexta-feira. Mas na agenda política, o governo federal não quer perder tempo e nesta terça-feira relançará o programa Minha Casa Minha Vida. As mudanças na área habitacional serão apresentadas pelo presidente Luiz Inácio Lula da Silva durante uma agenda a ser cumprida nesta terça-feira no estado da Bahia, chamado Casa Verde e Amarela, ou Minha Casa Minha Vida. Entrará em uma nova fase com imóveis para a população de baixa renda e, de acordo com a Casa Civil, o presidente deverá assinar uma ordem de serviço para retomar mais de 5 mil obras do programa. O Ceará será um dos estados beneficiados com essa medida. O governador Eumano de Freitas já se antecipou para dizer que, em parceria com o governo federal, o Estado entrará também firme na retomada do Minha Casa Minha Vida. Segundo o ministro da Casa Civil, Rui Costa, o governo acelera a busca de uma solução jurídica para que os estados e municípios executem o serviço de reparo em obras que já estão bastante avançadas, como medida para os imóveis serem entregues de forma mais rápida. Beneficiando de imediato 170 mil famílias em todo o Brasil. Esses imóveis estão com mais de 90% de obras concluídas. Com informações dos bastidores políticos. Sátiro Sales É uma ação, o jornalista Beto Almeida, que gera muita expectativa entre a população, as pessoas de baixa renda, que no primeiro momento foram beneficiadas com a chamada faixa 1 do programa Minha Casa Minha Vida e que nos últimos quatro anos tivemos uma desaceleração da construção de imóveis para esse segmento da população. Expectativas também na área empresarial, porque a retomada das obras significa. Novas empresas entrando nesse mercado e, como desdobramento, a geração de empregos expectativa ainda também entre os cearenses em relação ao número de habitações que o estado irá ganhar tanto na região metropolitana de Fortaleza quanto no interior nessa nova fase da do programa Minha Casa Minha Vida o presidente Luiz Inácio Lula da Silva como disse o Sátiro Salles estará nessa terça-feira na Bahia e na quarta-feira em Sergipe com outra agenda também voltada à região nordeste e nesse caso eh, também ao restante do país, que é o projeto de recuperação de rodovias federais. Jornalista Beto Almeida, bom dia. Beto Almeida, a análise política com credibilidade e isenção. Bom dia, Luziano. bom dia aos ouvintes. Lembrando que, assim, essa questão do relançamento do novo Minha Casa Minha Vida traz uma grande expectativa porque tenta incluir ou colocar de volta no cenário político e de projeção das construtoras do Zinu, um público que estava fora do programa, que é exatamente aquele de famílias realmente de baixa renda, que ganham no máximo aí tem uma renda familiar de até R$ reais e que, portanto, basicamente elas não têm condição de fazer um financiamento habitacional. Nessa situação, por exemplo, é o governo federal quem entra com praticamente 90% do financiamento, cabendo aos moradores apenas um pagamento simbólico. E aí é que mora exatamente o desafio maior do governo agora para esta nova fase de retomada do Minha Casa Minha Vida. Uma delas, Luciano, é bom que se diga, para além da questão da falta de recursos que abateu o programa, e isso já do governo passado, do ex-presidente Jair Bolsonaro, por isso que ele. Trabalhou com construtoras em cima de outras faixas de renda, que são aquelas que buscam o financiamento via FGTS. É que, nesse caso específico, você sabe qual é o limite máximo que o programa está financiando imóveis para faixa 1? 96 mil reais o valor de uma casa. As construtoras disseram que esse valor é irrisório para elas, que isso não é atrativo e que elas não tinham interesse, não tem interesse em trabalhar com essa faixa de imóvel. O que, que o governo entende? O próprio governo Lula? Que de fato o valor é baixo. Então, o, a equipe do governo está trabalhando para elevar o valor mínimo dessas casas para 150 mil reais. Aí sim, é uma base mínima de um imóvel que já passa a despertar um interesse maior das construtoras. Porque não basta o governo querer construir. Claro, o governo tem que querer construir e dar as condições para que o mercado imobiliário e as construtoras também se interessem em entrar e participar do programa. Essa é a questão. Então, começa primeiro por essa definição. Elevar o padrão mínimo do valor do, do imóvel que passa de 96 mil, que é o valor atual, para pelo menos 150 mil reais. E aí virão outras outras coisas, como por exemplo, as construtoras sempre reclamaram, dizendo, dos prazos de pagamento. E eles querem ter essas garantias de que esses prazos de pagamentos não serão tão alongados. Por isso que o governo vai lançar ou, ou relançar o novo Minha Casa, Minha Vida, mas com os pés no chão, como se diz. O que é significa pé no chão. Tem verba no orçamento para esse ano, que foi aquele exatamente que foi aprovado, né, naquele recurso eixo do Fura Teto, mas não se sabe ainda como será o futuro do minha casa, minha vida depois de 2023. Seja Sim. como for, são investimentos que o brasileiro precisa, que as famílias que baixa renda precisam e que o governo de fato precisa ter um olhar apurado sobre essas e sobre o, esse público. O governo Beto, precisa destravar essa burocracia e priorizar, como foi promessa de campanha do então candidato Luiz Inácio Lula da Silva, de desburocratizar para, como você bem expôs, né, beneficiar milhões de brasileiros de baixa renda que precisam de um imóvel, de um abrigo, de uma casa, de um apartamento, como é feito nesse modelo do minha casa minha vida e nada mais é, natural e importante nesse momento que haja também a atualização do valor do imóvel e que as construtoras entrem, realizem obras de qualidade e que deem a contrapartida com essa qualidade do serviço para quem receber o imóvel morar com tranquilidade, com segurança, além naturalmente de gerar empregos, porque essa cadeia produtiva do mercado da construção Civil, envolve vários segmentos produtivos e aí quando você começa a construir, tem Vagas no mercado de trabalho em vários setores. Agora, Luzenor, tem uma coisa que eu acho que poderia ser revista dentro dessa nova proposta do Minha Casa Minha Vida: era de acabar, Luzenor, com esses grandes conjuntos habitacionais que o governo cria e inaugura, porque no fundo, no fundo, ele quebra muito a questão da vida comunitária. Eu acho que seria muito melhor investir em microvilas, em micro projetos, em que pessoas de uma mesma comunidade estariam ali inseridas e vivendo em comunidade de uma forma mais tranquila, porque o que se vê hoje são esses grandes conjuntos habitacionais do Minha Casa Minha Vida Sendo Entregues e no fim das contas, o crime organizado toma de conta, expulsa famílias, são famílias que quebram os vínculos, inclusive territoriais, nas áreas em que eles residiam, vão morar em outras áreas tão distantes, sem qualquer vínculo familiar, sem qualquer vínculo afetivo com, com vizinhos, com aquela com, com, com aquela área, então assim, talvez fosse o um momento também de se fazer uma revisão nesse Modelo desse projeto de construção de unidades habitacionais da Minha Casa Minha Vida. Na agenda, o governo federal tem também, jornalista Beto Almeida, retomada de obras em vários setores. O ministro da Educação, Camilo Santana, antecipou a transferência de recursos para municípios do interior do Ceará e também da região metropolitana para retomada de obras na área da educação. Exatamente, Luizano. A notícia é boa porque é o seguinte, são 25 milhões de reais que já estão aí no reservados pelo FNDE, foram autorizados pelo ministro da Educação, Camilo. Pelo Santana, ele divulgou nas redes sociais dele durante o fim de semana 25 milhões que vão garantir a retomada de creches e de escolas com obras paralisadas aqui no estado do Ceará, em pelo menos 25, 27 municípios cearenses. Ora, o que que isso é interessante, Luciano? Porque, primeiro, coloca claramente a necessidade de retomar obras que são hoje verdadeiros esqueletos com o dinheiro Público, com gasto do dinheiro público e obras que são necessárias, inclusive, para a retomada da, do, dos investimentos em educação. Então, esse é um projeto que vem a calhar. O presidente Lula, inclusive, vai participar depois do lançamento também dessa proposta de retomada de obras eh, nas escolas e creches, que faz parte de um conjunto maior de obras federais que estão paralisadas. A gente traz, assim, meio que um foco para cima dessa questão da educação, porque é nisso que nós estamos agora, muita gente volta. Voltada e, e olhando com atenção, porque a gente está trabalhando de um projeto de retomada de qualidade na educação, de oferecer a educação em tempo integral e para isso vão ser necessários novos equipamentos. Quando a gente fala também em creches e escolas, é porque essa é a prioridade, mas entre as obras paradas não, estão também muitas quadras esportivas. Eu mesmo acho que você já deve ter visto isso por aí quantos esqueletos de obras de quadras, por exemplo, quadras cobertas, Luziano, que não tiveram as suas obras concluídas, a gente vê isso em muitas áreas, no, nos municípios, no interior do Ceará, então é o momento de a gente ver finalmente essas obras retomadas porque inclusive elas passam por uma reavaliação do valor que está ali investido naquele imóvel, uma obra por exemplo, de uma creche que ela tinha um valor X há 5, 6, 8 anos atrás, ela não pode ser retomada com esse mesmo valor, então as construtoras têm tem que ser também é, é, incentivadas, lógico, a entrar e participar das licitações para retomada dessas obras. Jornalista Beto Almeida, nesse pacote de obras que o governo federal está retomando. Tem uma lista encaminhada pelo Tribunal de Contas da União, TCU, que aponta que pelo menos 8.674 obras estão paradas no país. São obras paralisadas não apenas em relação ao governo do presidente Jair Bolsonaro, mas remetem essas paralisações a governos anteriores dos próprios petistas Luiz Inácio Lula da Silva e Dilma Rousseff. Então, essas obras estão na agenda para serem retomadas. E de imediato, como você já antecipou, essas obras na área da educação. Mas muitas obras também entram na agenda de retomada do governo federal. Como, por exemplo, Zenu, rodovias federais, obras de rodovias federais que estão aí paradas e que entram agora no olho do governo, porque é uma, uma questão, no que está centrada, não como você citou, não apenas na gestão Bolsonaro, mas tem obras paradas em rodovias federais e outras. Desde o primeiro governo Lula e passando pelo governo Dilma Rousseff, então. Fazer um pente fino na retomada dessas obras é muito importante. Eu não creio que todas essas obras poderão ser retomadas e finalizadas ou pelo menos relicitadas num prazo de quatro anos, porque é muita coisa, são muitos investimentos, tem levantamentos que apontam que essas obras não, estão, inclusive, precisando passar por um novo processo, inclusive de fundação, porque todo o comprometimento que existe em torno do que já foi feito não dá mais para você aproveitar. Então imagina você tem uma obra que está aí há dez. 12 anos paralisada, uma obra dessa, como é que dá para você retomar ela a partir daquele ponto? É muito difícil você imaginar o investimento que será necessário e, principalmente, se nós teremos de fato, em quatro anos, todas essas obras que estavam paradas sendo retomadas. E daqui a pouco, o jornalista Beto Almeida, vamos falar sobre a agenda política que passa pela Assembleia Legislativa? Vamos sim, Zenu, porque tem reforma administrativa com perspectiva de votação amanhã e também aquele projeto de combate à fome.